Olá, pessoal. Seja muito bem-vindo a esse vídeo, mostrando aqui para vocês referente à aula anterior. Olha, aqui, ó, né? Foi no mesmo dia que eu estava dando aula para vocês, né? Que foi hoje, no caso, eu operei e fiz né, 475. Talvez ainda pegue algum outro trade hoje, tá? Mas estou focado em dar a aula para vocês, inclusive em cima do nosso indicador. Tá legal? Análise técnica, tá bom? Vamos lá. O que, que a gente vai falar hoje? Hoje a gente vai falar sobre. Suporte e resistência, tá bom? Traçando os suportes e resistências como um profissional, tá bom? Então, qual que é a introdução da aula, né? Traçando linhas de tendência, traçando linhas de suporte e resistência e a importância delas, né? E as limitações, tá legal? Vamos lá. Introdução: traçar linhas de tendência e suporte e resistência é fundamental para a análise técnica do mercado financeiro. Essas linhas, Ajudam a identificar padrões, prever, impossíveis, prever possíveis movimentos futuros, né? As linhas de tendência são traçadas conectando um ponto mais alto a um ponto mais baixo ou vice-versa. Enquanto as linhas de suporte e resistência são desenhadas horizontalmente, em níveis que o preço parou de subir ou parou de descer, tá legal? Então, aqui, ó, é, peguei uma imagenzinha. Se vocês parar para analisar, né, olhando aqui, a olho, a olho nu mesmo, você vê que tem uma linha de tendência. O que é uma linha de tendência? Do ponto A ao ponto B, você liga uma linha. Isso é linha de tendência. Isso tende a respeitar até na natureza, eles falam, né? Que tem gente, quando você vê os horizontes ali, lá no fundo você vê que tem uns horizontezinhos aqui, tá vendo? Ó? Então você vê que do ponto A ao ponto B, a gente tem uma linha de tendência aqui, ó. Tá vendo? Então, isso é linha de tendência, tá bom? E o suporte e resistência a gente vai falar daqui a pouco, tá legal? Vamos lá. Traçando linhas de tendência. Para traçar uma linha de tendência de alta, conecte os pontos mais baixo até os pontos mais altos no gráfico. Para uma linha de tendência de baixa, você vai pegar de um ponto mais alto até um ponto mais baixo, tá bom? Uma linha de tendência deve tocar pelo menos três pontos gráfico. Quanto mais pontos a linha tocar, Melhor, resumindo para vocês, né? Vamos pegar um gráfico aqui. Pronto, peguei um gráfico aqui comum, normal, do mini índice mesmo, né? E aqui a gente vai conectar os pontos, tá? O que, que significa conectar os pontos? É pegar a linha de tendência macro ou micro, né? Tem a macro e tem a micro. Vamos lá. Você viu que ele falou lá, né? Que eu coloquei lá no papelzinho que a gente tem que pegar pelo menos dois ou três pontos, né? Então, uma linha de tendência de macro é movimentos maiores. Então, aqui a gente está pegando o que? Dois pontos, tá vendo? Vou trocar a cor aqui, senão não vai dar para a gente ver. O amarelo. Tá vendo? Então, quando o mercado lá na frente tocar nessa região significa que tem uma linha de tendência macro. Isso é uma linha de tendência de alta, ó, então, a gente encontra outra aqui, ó, tá vendo? Ponto mais baixo até o ponto mais alto. Tá vendo? Ó. Olha isso aqui. Respeitou, respeitou quando o mercado veio aqui, você viu que, olha, ele ficou nessa região brincando. Então segurou o preço aqui. Pra gente que é scalper, no meu caso, a gente faz trades nessas regiões. Tá legal? Vamos lá. Uma linha de tendência de baixa agora. Vamos pegar esse ponto com esse ponto, ó pegar esses dois pontos aqui e ver o que aconteceu para frente. Imagina que não tenha, ó, só tem, nós temos só esses dois, três, esses três pontos aqui e para trás a gente não tem mais nada. Mas se você parar para analisar depois, olha como respeita, ó, tá vendo? A linha de tendência, ele fica nessa região, tá vendo? Então uma linha de tendência de baixa a gente vende, uma linha de tendência de alta a gente opera comprando, tá bom? Principalmente as macro. Então isso é a linha de tendência tá legal já o suporte e resistência para traçar uma linha de suporte e resistência você tem que encontrar um nível de preço onde parou de cair e desenhar uma linha horizontal né então suponhamos que aqui seria o preço ó né onde ele parou de cair aqui suponhamos né então aqui, a linha de, aqui tem uma linha o que uma um, um suporte suporte é quando toca no chão resistência é quando toca no teto lembre sempre disso suporte um suporte ele apoia Está apoiando no chão. Resistência. Imagine que você está pulando e batendo com a cabeça no teto. Isso é uma resistência. Tá legal? Para uma linha de resistência, encontra um nível que o preço parou de subir, né? Igual eu falei, o teto. E conectando os pontos onde tocou. Como que ficaria isso no gráfico? Olhando aqui no gráfico agora, né? A gente vai pegar uma linha de suporte e resistência geralmente o pessoal gosta de traçar suporte e resistência em tempos menores assim para fazer mais scalper né então imagina ali que você por exemplo vai operar de um dia para o outro né o que, que você vai fazer vou pegar um separador de períodos aqui Só um minutinho pronto Vamos pegar esse dia aqui, tá bom? De suportes e resistências, para operar o próximo dia, tá? Vamos lá, então. O que seria um suporte? Tá vendo esse preço aqui, ó? Essa região, né? Aqui foi uma mínima. Se você parar no outro dia, olha lá. Tocou bem nela, né? Aqui, vamos pegar a máxima agora de um candle, né? Uma região, ó. Tá vendo essa região aqui, ó? Tum, ó. Essa região, olha aqui, quando tocou ela aqui, aqui respeitou, que respeitou um dia. Aqui, como que a gente olha para operar no próximo dia, né? Suporte e resistência. Quando vem toca é no caso uma venda. Quando ele rompe, já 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 rompeu essa venda, ela não acontece mais. Tá legal? então como hoje foi, o próximo dia que foi um dia bem bem de alta acabou que não respeitou mas se a gente olhar aqui para trás a gente vai achar outros pontos relevantes né ah não ele rompeu tudo que ele rompeu tudo. tá lá atrás aí já não faz mais sentido para nós tá quando a gente perde uh, as referências do suporte e resistência igual no mercado de tendência de alta o que a gente tem que encontrar linhas de tendência Legal por quê? Porque a linha de tendência, ela vai ajudar a gente a achar o quê? Tendências, ó, tá vendo? Tendência de alta, quando toca, região de compra, tá vendo? Mas quando o mercado tá lateral, a gente tem que procurar suportes e resistência, né? Vou achar um, uma região onde os próximos dias foram foram basicamente iguais, aí fica mais fácil de explicar, né? Igual aqui, ó, vamos pegar aqui, né? Esses dias aqui. Vamos pegar isso aqui como um suporte, tá vendo? A região onde o preço tocou, tá vendo aqui, ó? Ó. Geralmente o suporte ele é mais difícil de traçar porque as pessoas ficam com dúvida, mas é sempre um, um miolinho de preço ali, tá vendo? É um miolinho de preço. Aqui um suporte e aqui formou uma resistência. Então vamos, tô olhando esse dia para operar o próximo dia, né? Então aqui teve um suporte, né? No caso ele veio cair e fez um suporte, aqui fez outro suporte. No próximo dia a gente não sabe o que que ele vai ser, se ele é suporte ou resistência. E aqui, ó, tá vendo? Aqui ele rompeu, mas aqui ele respeitou, aqui ele voltou ao dia, tá bem lateral, mas olha como respeitou. Essa resistência aqui, como respeitou no próximo dia, tá legal? Aí é bem interessante também pegar a mínima e a máxima de um dia e usar como referência no outro dia também. Bastante gente faz isso, daí né? eu já operei isso dessa forma. Eu entendo, tá? Mas eu acho um pouco supérfluo, assim um pouco é abstrato esse tipo de negociação, tá? Se vocês querem entender mais sobre suporte e resistência, o interessante é pegar um candle de M15, tá bom. E traçar ele como um candle mãe, e aí em cima disso você fazer os seus trades, né? Eu acho mais interessante do que outra coisa, por exemplo, aqui o suporte e resistência do dia para mim é o candle de M15. Rompeu ele, eu opero comprado, rompeu para baixo, eu opero vendido. Se tiver no meio, ele está lateral, tá legal? Igual que ontem, ó, vamos pegar aqui ó, a máxima, ó, a mínima do candle de M15, tá vendo? A mínima e a máxima tá aqui, vamos pegar ele tá vendo que ele foi lateral ele chama a gente chama ele de candle mãe quando ele se rompe aqui a gente opera comprado favor do que do candle mãe o que é o candle mãe o primeiro candle do dia é um outro assunto para um outro vídeo primeiro candle do dia a gente chama de candle mãe o DM15 legal então isso aqui rompimento passou para cima aqui rompeu comprou, operou comprado Aqui ele tentou vender mas foi uma venda falsa né então ficou lateral e depois rompeu e foi embora tá podem olhar isso aí que vocês vão ver que vai funcionar muito bem Beleza? Vamos lá então. Uh, importância das linhas de tendência, né? E suporte e resistência. As linhas de tendência e suporte e resistência são importantes para que ajudam a identificar padrões. Igual quando você tem um indicador técnico, mais uma linha de tendência, ajuda bastante. Né? Você pega os movimentos maiores, você, pô, tem uma linha de tendência de alta que o mercado está em alta, entendeu? É, então elas também podem ser defi é, definir para definir um stop, entendeu, e um take profit, é por exemplo tem um suporte, uma resistência entrou na mínima você quer sair lá em cima você sabe que tem um suporte lá, lá é mais difícil de romper, né, no caso né uma resistência, perdão, entendeu então isso ajuda também a você é, controlar os seus riscos na operação, tá bom Limitações das linhas de tendência né? e de suporte e resistência. É importante lembrar que as linhas de suporte e resistência e as linhas de tendência não são infalíveis, igual eu mostrei ali para vocês. Vocês viram, né? Elas falham, não tem como, né? Então, é, podem falhar em prever o movimento do mercado. Além disso, elas podem in ser influenciadas por eventos externos e imprevisíveis, que é o que notícias. Tá bom? Então, é, conclusão: traçar linhas de tendência, suporte e resistência é uma habilidade essencial para qualquer trader ou investidor que deseja ter sucesso no mercado financeiro. Elas ajudam bastante, tá bom? Embora não sejam infalíveis, essas linhas podem fornecer insights valiosos sobre possíveis movimentos futuros do mercado e ajudar você a gerenciar os seus riscos e maximizar os seus lucros, tá bom? Então, essa linha foi sobre suporte e resistência, tá legal? E na próxima aula aí a gente já vai dar sequência no assunto, tá ok? Se você quer saber mais sobre os nossos Serviços, nossos trabalhos, o que a gente tem disponível. Aqui na descrição do vídeo você vai encontrar todos os nossos serviços aí, tá ok? Caso você queira também esses slides aqui tudo separadinho para você no nosso canal do Telegram. Toda vez que posta uma aula também postamos é, a nossa é, o layout aqui todo certinho, tá bom? Então basta você entrar na descrição do vídeo, você vai clicar em Take M7 e aí você vai ser é, direcionado para uma página onde tem todos os nossos produtos. E também lá embaixo você vai encontrar a, é, uma, uma, um botão para entrar para o nosso canal do Telegram e lá você vai ter acesso a tudo isso, tá ok? Então sucesso e bons trades. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like, deixe o seu comentário que ajuda a fortalecer o canal. Um grande abraço, até mais.